Mr. Pedragon, galera, tá muito calor, então resolvi gravar esse vídeo mesmo ao ar livre, na praça. Primeiramente, se inscreva no canal, ative a notificação pra não perder nenhum vídeo novo aqui, beleza? Galera, feliz ano novo pra todo mundo aí! Espero que você tenha tido um ótimo Natal. E esse vídeo aqui é pra falar do meu presente de Natal, galera! Caso vocês tenham visto lá no Facebook, eu ganhei um PlayStation 4 de Natal, galera, isso mesmo. É uma experiência realmente nova. Eu não pensei que eu ia ganhar isso de presente de Natal. Eu agradeço a todo mundo, minha família, vocês. Eu vou mostrar meus jogos aqui que eu ganhei também. É uma experiência nova. Vocês vão falar pra eu fazer a série dos jogos. A primeira série que eu vou fazer eu vou falar aqui também. Mas agora vamos pros jogos. O primeiro jogo aqui, que é a primeira série que eu vou fazer também, é do jogo Ratchet & Clank. Tá vendo aí? Aqui atrás também. Esse jogo eu já joguei em alguns eventos e é um jogo realmente muito bom. Eu não abri ainda esse aqui. Esse aqui eu não abri ainda. Tá de prova. Olha o plastiquinho aqui, ó. Plastiquinho. Porque eu quero abrir ele com vocês e fazer a série com vocês. Então vai ser uma coisa realmente muito legal. Segundo jogo que temos aqui. Ai meu Deus. É o Until Dawn. Só de ver os vídeos do Edu, isso aqui já me cagou de medo. Imagina quando eu for jogar. Também não abri ainda, que eu vou fazer série com vocês. Mas esse aqui eu quero meu pai do lado, pelo menos. Porque esse jogo é de borrar as calças. As calças, né? Fala certo, meu topi. Agora, o terceiro jogo que temos aqui, que até agora, né? Foi meu favorito, dos que eu já abri. Dragon Ball Xenoverse 2. É uma experiência muito legal de jogar, né? Eu abri esse aqui pra ver como é o console e eu quis jogar esse jogo. É um jogo muito legal, você pode criar o seu carinha pra entrar na história do Goku. Vocês vão ver, eu vou fazer série aqui no canal uma hora. Galera, o próximo jogo que eu vou mostrar aqui foi um amigo do meu pai, o Júlio, que me deu ele, tá? Um abraço aí, Júlio. É o Drive Club, um jogo de corrida. Galera, pra quem conhece esse jogo, por favor, escreva aí nos comentários. Que pelo que eu tô vendo aqui atrás, dá pra jogar com dois controles. A mesma tela pra dois jogadores. Não, sem ser online, claro. Só que eu não consegui achar esse modo. Então se vocês souberem como achar esse modo e jogar de dois, por exemplo, eu e meu pai numa partida lá, então me falem aí, por favor, tá bom? Bom, agora o tão famoso, né? Que vocês vão pedir muito. Nossa, mano. GTA V. Surprise, motherfucker. Agora sim, a gente pode gravar GTA da zoeira e Lego Marvel da zoeira. É claro que eu vou usar uma cheats, né? Mas não de primeira. Primeiro eu vou jogar normalmente. GTA V, cara. Eu fiquei mó feliz quando eu ganhei. Só vou na metralha. Mas eu também vou falar da melhor arma desse jogo. E o último jogo que temos aqui é God of War Remasterizado. Esse aqui eu também abri, joguei um pouquinho. É um jogo realmente bem difícil, mas eu vou jogar com vocês e... vai ser treta, mas a gente vai que vai. Galera, esse aqui foram 6 jogos que eu ganhei, mas você nem sabe como foi. Meu pai fez um jogo de pistas. Ele foi falando as dicas do lugar da casa e ainda falou sobre o jogo, mas eu não saquei na hora, né? Aí eu ia no lugar e achava o jogo. Foi realmente uma experiência muito legal. Pai, valeu, ele tá ali atrás nos bastidores. E eu vou fazer série sim, eu pretendo fazer série de cada um desses jogos aqui. Mas a primeira vai ser Ratchet & Clank, tá bom? E é uma transição no canal, né? Uma nova plataforma, vocês vêm pedindo uma nova plataforma, então tá aí. Mas galera, nem por isso eu vou deixar de jogar Nintendo, tá bom? Nintendo sempre vai marcar história aqui no canal, Nintendo pra sempre, aqui, beleza? Não vou parar de gravar Mario, Mario Maker, Donkey Kong. Inclusive eu tenho que gravar com meu pai essa aí de Donkey Kong, né? Mas não acabou Nintendo aqui não no canal, galera. Pode ficar tranquilo em relação a isso. Mas enfim, galera, esse aqui foi um vídeo pra mostrar os jogos do PlayStation 4 que eu ganhei, pra vocês saberem que eu ganhei o PlayStation 4. Espero que vocês tenham um ótimo 2017 aí, um ano novo cheio de conquistas, hein? Vamos lá. Mas enfim, galera, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Avaliem, curtam, compartilhem. Inscreva-se no canal, ative as notificações. E não esqueça de dar seu like, porque isso é extremamente importante pra mim, falou? Até isso, galera. Valeu! Obrigado!